Eu tô ligado que você tem dificuldade pra fazer criativo que converte, né? Por isso, eu resolvi trazer esse vídeo com uma tendência, obviamente, dos Estados Unidos. Tá funcionando demais da conta lá. Inclusive, foi com esse modelo de criativo que agora em dezembro eu faturei mais de 300 mil reais em vendas aprovadas, vendendo apenas esse produtinho aqui, tá? Encapsulado. Então, fica até final do vídeo que, obviamente, eu vou te passar como que você vai conseguir fazer esse tipo de criativo. E, cara, eu boto minha mão no fogo que você vai fazer esse negócio, vai dar certo, você vai vender pra caramba, depois você vai vir comentar e falar assim: meu querido, não é que funciona mesmo? Então, eu vou te mostrar aqui as vendas, né? Mais 300 mil aí no mês passado. Então, ó, hoje agora dia 2. Ah, inclusive, feliz ano novo, viu? Nós. Uhul! Então, aqui, ó, vou colocar mês anterior, né? Dezembro. Vou colocar pagamento aprovado, buscar. E aqui, ó, 152 mil reais em vendas aprovadas, né? E aí, aqui, ó, já tem até aqui, né? Atualizar dados, posso até vir aqui, ó. Tá contando aqui, ó, dia 1º ao dia 31 de dezembro, tá? Posso vir aqui, ó, mês passado. Vai contar tudo de novo. Mais 166 mil reais em vendas aprovadas, tá? Pedidos pagos aqui. Traduzindo, dá mais de 300 mil, dá 311 mil, sei lá. É uma coisa assim. E isso daqui, cara, tudo, tudo, tudo utilizando esse modelo de criativo. O criativo UGC, que tem funcionado muito bem. E, obviamente, se tá funcionando nos Estados Unidos, você pode esperar um cadinho que daqui a pouco o pessoal começa a utilizar no Brasil e começa a dar certo, como foi o meu caso, que eu fiz isso, apliquei, fiz o teste, vi que realmente funciona e, cara, não é um resultado baixo que dá, não, tá? Então você vai fazer e vai dar resultado. A única coisa que eu te peço é fique até o final desse vídeo, porque eu vou te passar todo o passo a passo, né, de como montar isso daí, como fazer o criativo, e no final eu vou te mostrar uma plataforma que vai ficar, cara, vai facilitar seu serviço em 90%, fechou? Então, ó, primeira coisa, vamos lá. Primeiro, criativo. Criativos UGC. O que é que significa isso daí? Significa User Gene. Togão, como é que chama aqui? Gene. Generar. Você entendeu? Content. Basicamente, que eu não mando os inglês. Realmente. Conteúdo gerado pelo usuário, tá? Então, começando aqui, o que é esse negócio aí de criativo GC? Que patifaria que é essa? Então, antes de eu te explicar isso daqui, igual que você já deixou o seu likezinho, ou deixa o likezinho, pá, nós toda vez tem que estar pedindo, tá vendo? Graça. Um merchanzinho rapidão aqui. Se você quer aprender a vender capturado do básico, avançado, obviamente, ir até a escala, cara, primeiro link na descrição tem o Jornada Caps 2.0, que é o meu treinamento, onde eu literalmente pego na sua mão e falo: meu filho, vem aqui que eu vou te ensinar a fazer dinheiro com encapsulado. Como você viu, mês passado, cara, foi mais de 300 mil reais e os meus alunos têm tido resultados assim impressionantes. Tem aluno fazendo um salário mínimo por dia, tem aluno fazendo 2 mil reais e eu já tive alunos agora utilizando esse criativo UGC que bateu mais de 10 mil reais no dia. Cara, tá absurdamente top demais, o pessoal tá curtindo muito. Então, depois dá uma olhadinha, primeiro link da descrição, tá? Então vamos lá. Agora que você já deixou seu like, tamo junto. Muito obrigado. Espero que você tenha deixado o like, né? Vamos lá, ó. Primeiro, o que é esse tal de criativo UGC? Basicamente, é um vídeo que parece um vídeo review. Eu posso pegar, por exemplo, meu encapsulado, posso filmar o um vídeo review, mostrar como que toma. Eu posso pegar qualquer tipo de produto e fazer isso daí que funciona, tá? Um detalhe muito importante: esse criativo, ele não funciona apenas para encapsulado, ele funciona para qualquer tipo de produto ou serviço. Você pode estar vendendo PLR, não sei se você vai estar fazendo PLR, mas você pode fazer criativo para vender PLR, você pode vender curso, você pode vender qualquer outra coisa que vai dar certo, tá? Depois você faz o teste, aí você me fala. E detalhe, não precisa aparecer, tá? Como assim não precisa aparecer? Não tem necessidade de você colocar a câmera lá, começar a se filmar e fazer o criativo. Tanto é que, como eu disse, depois eu vou te mostrar uma ferramenta, um site que, cara, vai facilitar seu serviço em pelo menos aí 90%, ok? Outro detalhe aqui, toda vez que a gente vai fazer esse criativo, não é simplesmente pegar, gravar um vídeo review ali e já era. Tem que ter um gancho. Como assim? O gancho é basicamente o que eu vou colocar no início do vídeo, tá? Então pode ser algo chocante, pode ser algo surpreendente, pode ser algo nojento, né? Por exemplo, sei lá, espremendo uma espinha. Mulher que gosta de ver nesse negócio de espremendo um cavalo. Ai, que amor, que delícia. Eu me livre, viu? Que nojo. Pode ser alguma coisa de surpresa, satisfação, que inclusive foi isso daqui que a gente utilizou no nosso criativo, que, cara, como você viu, deu muito certo. Algo familiar.
TikTok me fez comprar o que eu comprei versus o que chegou. Então, por exemplo, o que eu comprei, vou lá, filmo alguma coisa. O que chegou, eu vou lá e mostro o que de fato chegou pra mim, que é algo muito positivo, é algo bacana de mostrar, não é algo nada ruim assim, sabe? Queria ter comprado antes. Então, aqui são alguns dos exemplos que tem pra você trabalhar no seu criativo, tá? Fique calmo que daqui a pouquinho eu vou te mostrar alguns exemplos desses criativos aqui com esses ganchos, ok? Depois aqui, ó, o que você precisa de saber? Construção do problema. Não queira chegar logo de cara e falar, ô, meu, ficou meu produto aqui, ou já chega mostrando a solução, tá? Você não vai fazer isso. Daí é com o tempo, no decorrer ali do seu vídeo, tá? Outro detalhe aqui, vamos lá. Aqui, ó, apresente o produto ou serviço como a solução do problema. Então, ok, primeiro a gente construiu aquele problema, a gente mostrou que a pessoa tem um problema, e aí, logo em seguida, eu posso mostrar pra pessoa que, ô, peraí, aqui você tem a solução. Isso aqui era o que você precisava, né? Então aqui a gente apresenta ali o produto, o nosso serviço como a solução daquele problema que a gente acabou de mostrar para a pessoa. O outro detalhe aqui, ó, vamos lá. Benefícios específicos, características do produto ou serviço. Então, por exemplo, eu tô vendendo aqui, ó, o Total Mind, né, um suplemento que é um nutrópico. Eu posso especificar que para que ele serve? Memória, concentração, foco, energia, tudo isso eu posso especificar aqui nessa parte, tá? Eu vou mostrar os benefícios. Eu posso falar que ele é um produto 100% natural. Eu posso falar que ele é um produto que não tem efeitos colaterais, entre outras coisas. Um outro detalhe bem interessante, apresente o depoimento autêntico, traduzindo, uma prova social. Eu posso pegar um cliente que já fez o uso do produto e eu posso encaixar ele lá no nosso criativo UGC, tá? Por que que era interessante fazer isso? Porque eu já falei várias vezes, prova social vende muito mais do que qualquer outra coisa. Se você já está fazendo um modelo de criativo UGC, que é um modelo que já vende muito, imagina só você colocando aqui, ó, uma prova social, um depoimento dentro desse criativo. Cara, vai ficar sensacional, certo? Depois a gente vai finalizar com um CTA, um Call to Action sutil. Como assim? Eu não vou pegar e falar assim, ah, clique e saiba mais e não sei o que, não sei o que. Eu vou falar algo do tipo, se você se interessou, eu vou aproveitar e deixar o link pra você dar uma olhadinha depois, tá? Então, isso aí é um CTA sutil. Eu tô falando assim, ah, pra te ajudar, tá? Te ajudar, eu vou deixar o link ali, entendeu? Então, tem essa diferença de argumentação que você vai colocar no CTA, tá? Não precisa de pegar e finalizar lá, é, clique e saiba mais. Não precisa colocar isso. Você pode colocar, olha, eu vou deixar o link para você dar uma conferidinha lá depois, tá? E tudo isso que a gente faz, a gente pode colocar e deve colocar narração com inteligência artificial. Daqui a pouquinho eu vou falar mais sobre isso. Outro detalhe, vamos lá. Aqui, ó, para encapsulados, qual que seria a forma correta que a gente tem trabalhado, tem funcionado muito bem? A gente pode falar sobre detalhes da entrega, pode mostrar o produto sendo fabricado, posso mostrar como usar. Então, ó, se é um encapsulado, eu vou mostrar quantas cápsulas a pessoa deve tomar, se é em jejum, se é de manhã, se é de noite. Se for um produto em gotas, você vai tomar X gotas na parte da manhã. Enfim, você vai especificar qual modo de uso ali para o cliente, tá? Você deve colocar a questão de prova social e você pode comparar com a concorrência. Então, por exemplo, o Total Mind. Quem que é um concorrente assim do Total Mind? Tem aquele produto que muitos estudantes aí têm utilizado para aumentar a concentração e tudo mais, só que é um remédio. Médio aquilo lá, tem muitos efeitos colaterais, então eu posso pegar aquilo lá e falar, olha, Total Mind, ele ajuda, ele aumenta a concentração e tudo mais, e ele não tem efeitos colaterais, ele é um produto 100% natural, por isso compensa muito mais, porque não vai fazer nenhum mal para sua saúde, ok? Você não vai ser dependente químico do meu produto. Agora aqui, ó, como fazer na prática? Então, primeiro, você pode gravar ou contratar um freelancer. Se você tiver facilidade na questão de gravar um vídeo, cara, pode ficar à vontade. Se não, você pode contratar um freelancer. Onde que geralmente eu contrato os meus freelancers? Nesse site aqui, ó, 99freelance.com.br, tá? Depois dá uma olhadinha aí. Ok, grave mostrando apenas as mãos e coloque narração de inteligência artificial ou do próprio TikTok. Isso aí, você consegue pegar e editar os seus vídeos, por exemplo, pelo TikTok, consegue editar pelo CapCut. Então você pode aproveitar essas plataformas para montar o seu criativo, que é muito mais fácil. Imagina só a facilidade de você montar seus criativos utilizando o seu próprio celular. E a
aqui, por fim, busque referência no TikTok Creative Center, que é basicamente a biblioteca de anúncios do TikTok. Então aqui, o que a gente pode fazer? Eu vou entrar aqui na biblioteca de anúncios. Aqui eu entrei na biblioteca de anúncios, lembrando que, por exemplo, eu utilizo aqui, ó, o Adblock. Então tem que pausar ele. Se você tem algum bloqueador de anúncios, precisa pausar isso aí para você conseguir utilizar a biblioteca de anúncios do TikTok, tá? Então quando eu desço, ó, eu posso ver que, por exemplo, tem muito vídeo review aqui, ó. Tem isso aqui, deixa eu ver aqui, ó. O tom mais incrível que eu já usei. Com um desenho perfeito, ele preenche sua boca, tornando seus lábios maiores e irresistíveis. E vocês podem reparar que aqui existe uma voz narrada aí por inteligência artificial. E é basicamente isso que a gente pode fazer, tá? Tem vários tipos, deixa eu ver isso aqui, né? Olha só, limpando o teclado, vamos ver, tem um negócio de LED, ó. E querendo ou não, isso daqui chega a ser também o quê? Um vídeo satisfatório. Esse outro aqui, ó, Jarmin, olha que doideiras aqui, tá? Então lembrando, isso daqui são vídeos do TikTok. Nosso criativo, ele vai ser basicamente isso aqui. Eu posso legendar, eu posso colocar narração, eu posso ver vários outros vídeos que tem aqui na biblioteca de anúncios do TikTok e eu vou modelar isso daqui, certo? Lembrando que aqui são alguns vídeos que temos, né? Mas, como eu te mostrei antes, você pode adicionar outras coisas no início do vídeo, você pode colocar um início de vídeo nojento, um início de vídeo satisfatório. Então tudo isso contribui aí para que seu criativo, ele fique com a alta conversão, que assim, com certeza vai colocar muito resultado no seu bolso. Então aqui, ó, vai dando uma olhadinha, vamos pesquisando mais, né, vai carregando mais criativos aqui, e a gente começa a olhar e a gente já pode ver que existem muitas pessoas utilizando esse tipo de criativo. Um detalhe muito importante, cara, foque, coloque energia pra fazer isso daqui, porque hoje, cara, tem a sofisticação de mercado, cada dia que passa tá ficando mais difícil da gente vender. Então se você tem um criativo que ele não parece um criativo, cara, você vai ter facilidade nas vendas. Por quê? Pensa comigo, isso daqui, ó, é vídeo de TikTok, parece um videozinho de TikTok, né? Então o nosso criativo, ele tá ali como se fosse um vídeo qualquer. Então imagina só, a pessoa tá lá arrastando os vídeos, daqui a pouco ela para o seu criativo, né? Começou com algo que chama atenção, começou com um negócio nojento, espremendo uma espinha, um negócio assim, aí a pessoa fica. Por quê? Cara, nem vai desconfiar que ali é um anúncio, até chegar no final do vídeo, né? No meio pro final do vídeo e ter aquele CTA, mostrar o produto que a pessoa tá vendendo. Então é algo que vale muito a pena você se dedicar e aprender, de fato, a fazer criativos, porque isso daqui vai ser a sua virada de chave para colocar muita grana no bolso. De uma coisa eu posso ter certeza: um criativo me deu mais de 300 mil reais em 30 dias. Então imagina só, você acha que não vale a pena colocar energia no criativo? Com certeza vale a pena, tá? Então é isso aí, espero que vocês tenham entendido. É algo bem simples de você se dedicar, de você correr atrás, fazer, e é algo que o retorno, cara, é absurdamente alto. Então é isso aí, espero que vocês tenham entendido. Deixe seu comentário aqui, deixe o like também, e aproveitando, primeiro link da descrição, temos lá o Jornada Caps. Fechou? Tamo junto, forte abraço e é nóis! Bora pra próxima!